Bom dia a todos. Estamos aqui em Taipuaçu com o Padre Francisco na procissão do Domingo de Ramos. Eles estão se reunindo aqui para daqui seguir para a paróquia Nossa Senhora de Fátima. Tudo bom, Padre Francisco? Como surgiu a origem dessa procissão do Domingo de Ramos? Então, nós sabemos que no Domingo de Ramos nós estamos celebrando a entrada de Jesus em Jerusalém. Então nós queremos recordar este grande fato em que Jesus entra na Cidade Santa para sofrer a sua paixão, morte e ressurreição. Essa festa surge justamente lá pelo século IV, que a igreja então quis recordar aos fiéis esse momento sublime da entrada de Jesus, que voluntariamente sofre a sua paixão, morte e depois da sua ressurreição. Domingo que vem estaremos celebrando então a Páscoa, a vitória de Jesus sobre a morte. Assim, a nossa comunidade de Taipuaçu fará agora uma bela procissão em direção à nossa matriz, para poder então recordar. E segurando os nossos ramos, cadê os ramos? Levantando os ramos, significa que queremos entrar também em Jerusalém. Queremos também passar a nossa paixão, morte e ressurreição com Cristo. Meu querido, devagarzinho, dá para ir dois, tá? Vamos devagarzinho. Vamos com os nossos ramos, podemos ir. A mãe segura as duas. Neste momento, estamos aqui na estrada de Taipuaçu, dando início à procissão do Domingo de Ramos, com o Padre Francisco, da Nossa Senhora de Fátima. Estamos seguindo todos para a igreja, Padre Francisco, com todos os seus membros da igreja, dando a procissão do Domingo de Ramos. Como vocês podem ver, é uma coisa muito linda, muito bonita. Como vocês podem ver, todos os membros estão aqui, seguindo para a igreja Nossa Senhora de Fátima, no Domingo de Ramos, com o Padre Francisco. Aqui, Vera Lúcia, da TV Itaipuaçu, imagens de Beto Vídeo.